Que felicidade, né? Mais uma vida transformada por meio da fé. Tem uma palavra na Bíblia, no livro de Salmos, capítulo 6, versículo 6, diz assim: estou cansado de tanto gemer, todas as noites faço nadar o meu leito, de minhas lágrimas o alargo. Eu estou aqui também com o pastor Leonardo. Tainá, ela era uma moça, uma jovem que vivia assim, todas as noites chorando, tentando se matar, levando uma vida de destruição, de fracasso, mas havia um mal, um espírito ruim dentro dela. Que dominava ela, né? Ela culpava todo mundo. E quantos estão vivendo assim, que estão agora, e pensam como ela, só viu que ela se enforcou, tentou várias vezes suicídio, porque a pessoa acha que não tem jeito. Como uma pessoa que está desse jeito aí, cansada de tanto gemer, estou cansado. Você fala isso, eu estou cansada, eu não quero mais viver. Aí onde você está não tem jeito. Para Tainá não tinha jeito onde ela estava, mas no altar tem jeito, porque aqui há a troca de vida, de espírito. E quando a Tainá chegou no altar, a história dela mudou. Tudo mudou. Às vezes você está aí, é como está aqui essa palavra: estou cansado de tanto gemer, todas as noites. Será que isso é com você? Você que está nos assistindo aí agora, de repente você é uma garota de programa, você já não aguenta mais essa vida, você de repente está aí igual a Tainá, tentando, se mutilando, querendo acabar com a sua vida, acabar com tudo. Mas há uma solução, pastor Vanderlei, há uma saída para essa pessoa agora que esteja nessa mesma situação. Há sim, bispo, há uma saída, há uma solução para você que tem síndrome do pânico, para você que tem se automutilado, para você que está cansado de gemer, de sofrer. Uma coisa, bispo, que me chamou a atenção no testemunho, que quando veio a oportunidade do altar, da fogueira santa, ela viu aquilo ali como uma oportunidade. E este amigo, esta amiga que está nos acompanhando agora, é uma oportunidade também dela dar a volta por cima, dela superar essa situação e vencer esses problemas. A fogueira santa, quando você vem para esse lugar que nós estamos aqui agora, pode mostrar a todos os pastores e bispos, quando você toma a atitude de vir para o altar é Deus. É impossível da sua vida continuar da mesma forma. Quando você toma a atitude de vir para o altar, colocar a sua vida aqui, por completo. Foi isso que a Tainá fez. Ela foi para o altar de Deus e você viu a mudança, a transformação.